Olá galera, novamente aqui no canal Pesado React, mas antes de começar aí, primeiro na descrição, meu canal de rap, vai, conferir lá o último som e ajuda nós a bater a meta de 2k, estamos rumo a essa meta, então ajuda nós a se inscrever lá, fio. Rap do Hero para 02, só vai. Vamos aqui, no canal do Lex Clash, Zenitsu e Nezuko, o Deus do Trovão. E a rainha Oni, deixa eu ver se tem alguma participação aqui, da Amaia Abreu. Olha aí, né? Então vamos aqui sem mais nomes. Já. Só peguei o violão pra cantar pra ti. Algo que tá entalado nesse meu coração. Acho que seu irmão não gosta tanto assim de mim. Mas tudo bem, não é dele que eu peço a mão. Sai da caixa e vem porque quero te olhar. Esse rosto lindo que não dá pra confundir. Talvez a gente possa não se combinar. Que sejamos algo novo que possa surgir. Tô tipo filho de Odin, o Thor. Seu corpo todo eu sei de cor. Sou dos provas, me sinto só. Mas contigo fica bem melhor. Não, você é um caçador e eu sou um Oni. Não corte essas sombras e meu medo some. Você é diferente, meio atrevido. Esse jeito bobo que mexe comigo. Eu sinto que eu vivi pra te encontrar. O Deus do Trovão vai te salvar. Aí. Esse algum deles tentar te matar. Vai. Se eu tenho muito é pra te proteger. Vocês podem ver e sabem, não vão me parar. Acerto todos eles e nem vão me ver. Que se arrependam por te ameaçar. A sua pele branca e pura como a neve. Aquele que olha você não esquece. Mesmo que eu me sinta às vezes incapaz, algo me diz que eu posso te trazer paz. Seu sorriso traz sim, paz pra mim. E eles dizem que a gente não vai ficar. Eu não ligo pro que dizem só. Sinto que dessa vez vão se enganar. Temos pouca chance pra isso dar certo. E eles dizem muito pra isso dar errado. Não ligo pra eles, quero arriscar. Se for pra ter chance de se ter do meu lado. Eu sinto que eu vivi pra te encontrar. Moral. O Deus do Trovão vai te salvar. Aprimora no que sabe. Sou desastrado, mas você ri junto. Quando te beija, mostro minha arte. Essa maldição que tá dentro de mim. Sei que é difícil de a controlar. Mas não temo nada porque tô daqui. E se eu cair, você vai me segurar. Eu só quero te encontrar, baby. Feeling that I'm going crazy. Fico sério se eu ver. Alguém que possa vir a ver em você. Sei que eu falo bem alto só pra te irritar. Porque quando fica bravo eu quero te abraçar. Esse ponto é impossível antes que perceba. Percebo que deu certo, Romeu e Julieta. Eu sinto que eu vivi pra te encontrar. E quando ele vai daí, o Deus do Trovão vai te salvar. E se algum deles tentar te machucar, a rainha te despertar. Ó, solo em violão, lindo, hein? Lindo, hein? Lindo.
Solo e bonito, hein? Na moral. Top. Esse solinho de violão no final ficou. Fechou. Fechou, cara. Esse solo de violão no final foi a coisa mais linda junto com o som. Então tá de parabéns o Lex e a Maya Abreu, que mandaram muito bem nesse som do Zenitsu com a Nezuko. Som lindo demais para você, né? Mandar pra sua 10/10 lá e curtir com ela, né? Infelizmente eu não tenho, então. Vai ficar assim. Mas que refrãozinho bonito, hein? Que letra bonita. Essa letra tá incrível. Tá incrível, tá incrível. A letra aqui do Nezuko. O que tem a ver, né? Do Zenitsu e da Nezuko. Mandaram muito bem. A sincronia de voz aí, do finalzinho, os dois cantando. Ficou muito, muito lindo. Então, parabéns a todos aí. Parabenizar por esse solo também no final, que fechou com chave de ouro, hein? Que som lindo. Que letra linda também. Não esquece. Manda pra 10/10. Esse som aqui, ó. Fechou, pai. E não esquece, primeira inscrição no meu canal de rap, falar, confere. Ajuda nós conferir um som. Se inscreve lá, fio. Se inscreve e ajuda nós, pai. Primeira inscrição. Valeu e até o próximo react.